Paz seja com todos. Irmãos, nesse vídeo aqui, vou direto ao assunto. Eu vou entrar num assunto bem espinhoso. Sobre a atual situação do país e sobre esses aconselhamentos, digamos assim, que os pastores, anciães, presbíteros, eles estão dando para o povo. Quanto à quarentena, quanto ao que se deve fazer, quanto ao coronavírus, e procedimentos a tomar e essas coisas. Em primeiro lugar, eu queria falar para vocês o seguinte. Cabe, a quem cabe aconselhar a população, a quem cabe criar leis de higiene, então, a quem cabe punir a população, a quem cabe? É a igreja? Não. Quem deve punir, quem deve ter regras e leis e multar até se não cumprir, é o governo, é a prefeitura, é a Secretaria da Saúde, através de leis que eles já fizeram, né? Através de regulamentações. Então eles já regulamentaram para o cidadão. Ó, vocês têm que usar máscara, vocês têm que ficar 1,5 metros, vocês têm que evitar ajuntamentos, você tem que usar álcool gel, se você for na igreja tem que ficar afastado. Então eles já deram regulamentações. Igreja, irmão, não tem que ficar dando ordem, dando leis e regulamentando coisas para o membro. Igreja, para começar, irmão, não é a função da igreja se meter na vida do membro em nada. Ficar dando falar se tem que casar com esse ou casar daquele. Ficar estragando o casamento do membro, né? Que vai lá na igreja para pedir uma confirmação. Irmão, você quer casar, irmão? Você gostou da moça, da irmã? A irmã gostou do irmão? Ok? Tá tudo correndo bem? Você foi ver, ele é uma pessoa de bem? Você foi conhecer a irmã, a família da irmã? Tá tudo bem? Tá tudo correndo bem? Está escrito na palavra. Todas as coisas contribuem para aqueles que querem servir a Deus. Para aqueles que foram chamados, né? Tem muitos casamentos aí que foram confirmados, diz que foram confirmados por 10, 20, 30 palavras, que deu com os burros na água e acabou. Então como é que fica Deus nisso aí? Né? Então o que eu quero dizer, para não fugir do assunto, tem ancião aí, tem pastor aí, sabe, proibindo pessoas de fazer culto em casa, proibindo. Né? Outros, irmão, nem abriram ainda a igreja, não sei por que não abre a igreja. Pode abrir, pode voltar a abrir a igreja. Não é a igreja que está falando, não é pastor que está proibindo. Irmão, não cabe a pastor proibir fechar a igreja ou abrir a igreja. Isso aí cabe a lei, cabe ao governo, à prefeitura. É eles que regulamentam isso. Né? Então nós estamos sabendo aí, que, sabe, que tem ancião, que tem pastor, que tem outros presbíteros aí, né? Dizendo o seguinte, não, vocês não vão fazer culto em casa, porque vocês estão indo fazer culto em casa, está juntando pessoa nas casas, e sabe? Vocês vão morrer depois do coronavírus, já teve 2, 3 que morreram do coronavírus aí, de ancião, de diácono, sei lá. Então, o que eu quero dizer é o seguinte, né? Se alguém morrer, irmãos, na casa dele, lá por descumprir a lei, a igreja não vai ter culpa, não. Quem vai ser punido é o membro. Porque cabe ao membro cumprir a lei. Não é a igreja obrigar o membro a cumprir a lei. Entendeu? Não sei se eu estou falando coisa errada, vocês coloquem mais do vídeo aí. Cabe ao ancião ficar, sabe, ameaçando pessoas que não é para fazer culto, que você vai morrer se você fizer culto, que você vai pegar doente se você fizer culto. Ora. Qual é a lei da atual para o coronavírus, para a quarentena? O distanciamento, álcool gel, máscara e não ter um ajuntamento grande de pessoas. Agora, você não pode fazer uma reunião na tua casa, chamar 4, 5, 6 pessoas lá, 10 pessoas lá num lugar que dá para ficar afastado e fazer um culto, fazer uma oração? A igreja vai querer proibir isso agora, irmão? Hein? Como nós sabemos, é que teve um caso aí, sabe, que foram lá uns 10 carros de polícia numa igreja lá para fechar a igreja. Porque denunciaram, olha, os crentes estão fazendo culto aí. Aí foram uns 10 carros de polícia lá com bombeiro, tudo, sabe, para fechar a igreja, para guinchar carro. Chegou lá, estava tudo legalmente, tudo fazendo de acordo com a lei. Então não precisaram fazer nada, então qual é o problema? Então eu queria dizer aí, sabe, quem regulamenta leis? É a prefeitura, é o governo, é o Tribunal de Justiça, é o Supremo Tribunal. Eles foram colocados para fazer leis e regulamentar. Igreja, não pode fazer leis próprias. Sabe? Sabe? Corpo jurídico de igreja não tem poder de fazer leis, irmão. Quem faz leis é o Supremo Tribunal, é o Senado,
governo e quem de direito lá, o legislativo, executivo, quem de direito, entendeu? Então, os anciãs, aleluia, vocês estão querendo cuidar da igreja, vocês estão com cuidado do povo, né? Agora, irmãos, estão sabendo aí que estão falando que não é assim para cuidar, não, é tão de ameaça, tão de ameaça. Olha, vocês vão fazer culto aí, vocês ficam se abraçando, não pode se abraçar, claro, não pode se beijar, né? Mas ficam fazendo culto aí, vocês vão morrer, aí já morreu dois anciãos, dois não sei o quê, tá, tá. Então eu só queria dizer isso aí, sabe? Que uns irmãos falaram isso pra mim, né? E falaram, irmão, seu irmão pode fazer um tema de um vídeo aí pra esclarecer isso aí. Pra esclarecer isso aí. Não pode orar em casa? Não pode convidar dois, três irmãos para vir em casa? Se você usar a higiene, se você regulamentar, de acordo com a lei, usar máscara, não se abraçar, não beijar, não se saudar, né? Era bom nem ajoelhar também no chão. Ora de pé. Qual o problema? Vai morrer porque está orando de pé. Sabe, irmão? Isso é tradição, irmão. Isso é tradição, usos e costumes, é tradição. Orar de joelho, não orar de pé, orar de véu, sem véu, de olho fechado, de olho aberto. Isso aí é tradição, irmão, tradição. Jesus lá na Bíblia, vocês vão lá na Bíblia, o que manda é a Bíblia. Jesus orou de pé, sentado, deitado. Aliás, ele fez milagres orando de pé. Ele ressuscitou Lázaro de pé, ele não ajoelhou. Ora, entendeu? Então é isso que eu queria dizer. Quem faz leis? Supremo Tribunal, Senado, que aprova leis, governo do Estado, prefeitura, que faz as leis de higiene, né? A sanitária, e também eles vão lá fiscalizar. Então, irmão, se você está na sua casa fazendo coisas que você está infringindo a lei, você vai ser punido sim, e vai ser multado, e vai ser punido, e pode até morrer sim, porque você vai pegar a doença, né? Mas também, você não vai deixar de servir a Deus, também você não vai deixar de orar, também você não vai deixar de glorificar, não vai deixar de se reunir para pregar a palavra, irmão. Está liberado, a igreja está liberada abrindo. Quem não quiser abrir, tudo bem, é porque achou que não vai abrir, mas está liberada as igrejas para abrir, se usar aquela, cumprir a lei. Tem muitas igrejas aí, a maioria, talvez, me parece, já abriram, estão tendo cultos aí com essas regras, ok? Então é isso aí, está dado o recado, alguns irmãos aí me falaram sobre isso e eu resolvi trazer aqui no canal, porque o canal é de vocês, o canal é para isso. Meu canal de utilidade pública para dar essas notícias, essas comunicações. Gênesis, a voz. Volto logo, em breve, assim que tiver um assunto que mereça ser transmitido aqui para vocês, estarei de volta. Até a próxima. Inscreva-se no canal, ok? Fique na paz.